cofres tricolores. Para fechar, falando de Botafogo, encaminhou mais uma contratação, a segunda depois do volante Marlon Freitas. Trata-se do zagueiro Luiz Segovia, equatoriano, que joga, na verdade, pertence ao Independiente Del Valle. Ele tem 25 anos, é bicampeão da Copa Sul-Americana, é canhoto, atua também como lateral esquerdo e chega para suprir uma das carências desse elenco. Ele tem contrato com o Independiente Del Valle somente até o fim desse mês, então o Botafogo vai esperar ele ficar livre para poder anunciá-lo e sacramentar esse acordo. Como ele vai ser um jogador livre, o Botafogo não vai precisar pagar a equipe equatoriana, vai somente se acertar com o atleta, valor de luvas e algumas outras coisas com a gente, mas o Luiz Segovia, então, sendo zagueiro do Botafogo, segundo reforço já confirmado, mas encaminhado para a temporada de 2023, GV. Igor Dorelê, é o seguinte, a gente tem no Rio de Janeiro o Flamengo, né, multimilionário, com uma previsão de 1 bi de receita, sem contar eventuais títulos, que o Flamengo briga por todos eles. A gente tem o Vasco, que hoje é SAF, né, e está com muita grana, porque é um grupo de investimento com muito dinheiro, muitos milhões de dólares. A gente tem o Botafogo do John Textor, que é outro time que tem um investidor com muita grana. Mas do teu feeling de repórter, assim, eu te confesso que essa é a minha sensação. Que o tirando do Flamengo, tá? Que o time grande, dos times grandes do Rio, quem melhor tem ido ao mercado e trazido melhores peças, contratado melhor, é o Fluminense. Que ainda é o clube que não se tornou empresa, que é o clube tradicional brasileiro, lá Fluminense Futebol Clube. É isso ou eu tô errado na minha impressão? Eu também tenho essa sensação, GV. E não só isso, né? Conseguiu manter as principais peças de 2022. A espinha dorsal do time foi mantida. Com o Nino na zaga, com o André no meio-campo, com o Arias no ataque, ainda está uma situação ali de renovar ou não, mas deve ficar, com o Cano lá na frente, também com o Diniz sendo mantido, e está conseguindo trazer reforços pontuais para qualificar o elenco. O Guga, que foi o único anunciado até aqui, por exemplo, vai chegar para disputar a posição com o Samuel Xavier. Então já é uma posição que o Fluminense fica muito bem servido, mesmo se perder um jogador. O Flamengo e o Botafogo, pelo que a gente sente, vão trazer contratações pontuais, não muitos nomes, e o Vasco, que a gente deve ter bastante novidade, mais de 15 jogadores talvez aí sendo contratados até janeiro, até iniciar de fato o Campeonato Carioca. Muito obrigado, Igor Dorelheu. Qualquer novidade você traz pra gente. Amanhã não tem Donos da Bola. Mas... E aí, Fabrizio, tudo bom com vocês, meus filhos? Bom, espero que sim, comigo tá tudo ótimo. Rapaz, o Botafogo tá meio lento aí, só trouxe dois jogadores, né? Só um confirmado, mas o outro provavelmente já vai ser confirmado também, mas eu tô achando o Botafogo muito lento, muito devagar. Nesse mundo da bola aí, janeiro tá chegando, vocês estão preocupados, estão achando que não, tá tudo bem, vai chegar um nomezinho ou outro. Eu ouvi falar até sobre Daniel Alves, né? Um rumor aí de que o Botafogo procurou Daniel Alves procurou o Botafogo, alguma coisa assim, dirigente, uma mistura aí. Achei meio que desnecessário, né? Daniel Alves não, galera. Não dá pro Daniel Alves no Botafogo. E ele mesmo também disse que não quer vir pro Brasil no momento, quer terminar o seu contrato lá no Pumas, não quer saber do Brasil. Mas eu achei meio desnecessário esse nome no Botafogo. Não sei a opinião de vocês. Teve até os representantes do Cavani vieram conversar com o Botafogo. O Botafogo recusou o Cavani porque eles vieram com uma proposta de um salário que o Botafogo já havia prometido para ele, já tinha oferecido para ele o mesmo valor, e ele tinha recusado vir para o Brasil, recusado vir para o Botafogo, e agora os dirigentes dele vieram procurar o Botafogo disse, não, beleza, ok, mas aí procurar Daniel Alves. Achei um pouco exagerado, um pouco meio que precipitado, ou falta de, né, alguém para chegar e falar assim, pô, Daniel Alves no Botafogo não vai dar muito certo, não. Enfim, o que vocês acham? Eu vi até um comentário de um inscrito aqui que comentou outro dia assim, eu quero saber qual vai ser a desculpa do Botafogo pro ano que vem, se não conseguir vencer nada, ganhar nada, se ficar com o mesmo time que terminou 2022, porque qual vai ser a desculpa? Teve esse tempo todinho aí para trazer jogadores e por enquanto, nada de novidade, nada de que tenha um nome assim que você possa parar e falar, pô, ano que vem vai, por enquanto eu não estou animado, não estou, vou ser sincero, não estou animado com esse time do Botafogo já para o ano que vem, tá? Lembrando que é muito rápido, galera. A gente pisca, virou o ano, o Campeonato Brasileiro está logo ali. Então, Botafogo, não dá para iniciar o campeonato com o time que terminou 2022, na minha opinião. É um time que vai brigar para estar naquelas posições que terminou ali, décimo, décimo segundo, e é coisa que a gente não quer. Então, tá faltando um nome ali no ataque, chegou mais um zagueiro, provavelmente já vai ser anunciado pelo Botafogo, mas precisa de um meio campo, precisa de um atacante.
Vamos ver o que, que vai dar aí. Quero saber a opinião de vocês, deixa um comentário aí. Se você é novo no canal também, dá uma moral, curta, compartilha, se inscreva aqui no canal, ativa o sininho, que toda vez que tem vídeo novo do nosso Botafogo, eu sou o primeiro a falar com vocês aqui, tá? Então fiquem todos bem, fiquem com Deus, até a próxima. Fui!